canal, só que agora vai ser vlog, beleza? Ainda vai dar o like aí, ó. Aí nós vamos fazer um estrago aqui no barulho, mano. Aí, ó. Soquei um bagulho aqui, ó. Caixinha de ligativo. Ó, eu tô fazendo plugin direto, tô fazendo essa puta, nem aí, foda. Nós vamos fazer um barulhinho, caramba. Vai tirando, nós vai fazer aí, ó. Na rua aí, passar vergonha pra caralho. Nós vai o que nós é hardcore, né, doido? Aí, ó, vou ter que ir pulando, segurando a câmera ao mesmo tempo. Aí é foda, aí é foda. Porra, pelo amor de Deus. Vai. Aí galera, voltei. Caiu ali. Aí, ó, faz um barulhão aí na rua, para. Oh, meu Deus do céu. Mano, tô sendo tanto atrapalhado, mano. Que me pariu, é tanta coisa. Vou dar um corte aqui. Aí galera, voltei. E o tiozão lá passou ali com a moto. Porque a caixinha não quis colaborar, não quis ficar na posição certa. Daí ficou um pouco mais baixo, mas faz muito mais barulho do que isso. Tá chinfunada. Você tem que mover o cachorro. Tá me mordendo. Dá um corte aqui, hein, galera. Já volto.